Bom, demorou, mas voltamos, né? Finalmente estamos aí com um episódio decente, novo, né? O último eu não vou nem contar como um episódio direito, porque foi mais uma conversa do que qualquer outra coisa, um jogo de fundo. Mas dessa vez a gente vai voltar aqui. Eu já peguei um pouco do feedback de vocês do episódio passado, né? Vocês falaram mais ou menos como vocês preferem, e por incrível que pareça, a grande maioria ainda prefere um episódio mais extenso, um episódio mais tranquilo. Né? Na minha cabeça eu sempre achei que seria o oposto, né? Eu sempre tentava deixar os meus episódios um pouco mais rápidos, né? Um pouco mais sem muita enrolação, né? Porque Farm Simulator é um jogo parado, né? Mesmo se eu estiver fazendo alguma coisa enquanto eu converso por cima, é uma atividade que geralmente vai demorar bastante tempo, né? Mas eu já estou pensando nos formatos um pouco, não mudar muito do que já estava antes, mas eu estou pensando num jeito de aprimorar um pouco, né? Eu tenho uma mania muito de ficar conversando enquanto eu fico com o jogo parado, tipo, eu fico correndo para lá e para cá e não fazendo nada, né? Então, eu acho que essa é a parte que me incomoda, que eu acho que começa a ficar muito tedioso, porque não tem nada acontecendo e eu só tô falando, porque eu não sei, tipo, eu tô meio que decidindo o que eu vou fazer enquanto eu não faço nada, né? Então, daí dá aquele negócio ruim, aquele negócio chato de eu ficar andando pra lá e pra cá, né? Só conversando, meio que pensando no que eu vou fazer, né? Mas daí acaba que só um lado do episódio, né? Um lado da gravação, né? Que tem os dois lados, tem o visual e o áudio, né? O áudio pode ser até que tá legal, porque eu tô conversando, né? Tal. Às vezes é um assunto mais interessante, mas o visual não tá legal, porque não tem ninguém, não tem nada acontecendo realmente, né? Mas beleza, então, né? Eu tô falando isso e já comecei com a timelapse, né? Mas beleza. Na verdade, eu não sabia muito bem como que eu ia começar aí. E daí eu fui aproveitando para só tirar algumas coisas do caminho, né? Eu levei as madeiras lá que estavam quase enchendo lá de processar. Tava um preço bom, na verdade, quando eu abri o jogo, tava um preço excelente para vender. Aproveitei para vender um pouco, deu uma grana muito boa. E daí depois eu fui empacotar as palhas, né? Que ficaram faltando ali para fazer no episódio passado. Eu empacotei as palhas e, como vocês podem ver no final aí, eu não consigo colocar tudo direto na planta de biogás. Ela processa muito rápido, porém não tem muita capacidade para colocar, né? Eu nem consegui colocar tudo, inclusive. Mas depois eu vou ver um pouco sobre isso com vocês, beleza? Bom, finalizando aqui, a gente volta então com o tempo real, né, do episódio. Eu vou discutir um pouquinho com vocês as coisas que eu quero fazer. Muito que bem, já encerrei aqui, né? Como eu disse, a parte da planta de biogás aqui, deixa eu vir mostrar para vocês, ó, ela tem pouca capacidade, né? Ela tá usando aqui os fardos, inclusive, ela tá usando aos poucos, dá para ver que aqui na entrada dela, a palha sempre ela vai caindo e aumentando, né? E enquanto vai gerando os outros bagulhos aqui. A palha ela dá bem menos coisa do que outras coisas, mas ainda dá para colocar aqui. Eu acho que o preço ainda é melhor do que vender direto. Mas eu preciso esperar ela processar, no caso, né? E daí vai um tempinho ainda, mesmo tendo ele processando bem rápido do jeito que tá aqui. Mas eu não tenho capacidade para colocar tudo isso, e daí eu preciso jogar tudo aqui na frente, mas não cabe tanta coisa aqui, sabe? E daí ia ficar atrapalhando esse bagulho. Eu sei lá, cabe uns 4, 5 fardos de uma vez só, e daí tem que esperar para colocar mais. Então eu acho que no futuro eu vou ver um mod que eu consigo investir de colocar os silos, né? Ou guardar a silagem, os fardos. Colocar os fardos em algum lugar, assim, algum estoque de fardo, igual eu tinha no 19, sabe? E daí eu acho que do jeito que funciona aqui, dá para mim colocar ele para distribuir automaticamente, né? Eu posso até fazer um bagulho para ficar um pouco mais realista, eu coloco um bem aqui na frente, daí fica tipo, pô, tá, né? Logo ali. Daí já dá para fazer um pouco de sentido, mais ou menos como tá funcionando essa parte aqui, né? A gente consegue colocar, né? No caso, esse aqui ele processa, mas vocês entenderam, né? Vai ter um lugar que a gente coloca e ele vai distribuindo. Conforme necessário ali para a planta de biogás, certo? Bom, mas agora o que eu quero fazer aqui? A gente tem muita, muita aveia. Foi no lugar errado. Como vocês podem ver aqui, ó, tem muita aveia, 57 mil. É esse campo inteiro aqui de aveia. Mas tem um negócio triste, velho. Isso aqui dá muito pouco dinheiro. Vai dar tipo 30 mil e alguma coisa. É muita, muita pouca coisa.
Porque se a gente vender direto, não vale a pena, velho. É muito pouco dinheiro, velho. 35 mil para esse campo inteiro. Porra, sei lá, deve ter demorado o quê? Umas 5 horas para mim fazer tudo isso. Então é muito pouco, não vale tanto a pena. Porém, isso aqui não é a melhor forma de vender o produto bruto, né? Tudo bem que a palha também conta bastante, a palha dá uma grana boa. Mas só de grão, realmente, não é muita coisa. Então o que que a gente vai fazer aqui agora, rapaz? Eu quero começar a preparar. Desde o início, eu acho que a gente já pode começar a fazer isso para ficar melhor. Que é começar a colocar algumas coisas para a gente processar as paradas, né? Tem aqui um moinho velho que processa. É meio ruim de processar nele, ele não tem muita capacidade, ele também não é muito rápido. Mas ele é um bom negócio para a gente começar. Tô pensando em colocar já um por aqui, mais ou menos. Acho que aqui dá para fazer uma área legal de processamento das coisas. Não sei se vai ter muito mais o que fazer aqui. Não sei exatamente onde eu prefiro colocar ele. Eu não sei como é que ele funciona. Qual que é a entrada e qual que é a saída dele, na verdade. Eu acho que a entrada tá desse lado e a saída tá do outro. A entrada tá desse lado aqui e a saída tá desse outro lado aqui. Então vamos fazer o seguinte. Colocar ele assim. Assim faz bastante sentido, velho. Acho que assim vai ficar legal. Vou colocar mais ou menos aqui. Beleza. E foi todo o nosso dinheiro aí, né? Depois eu dou uma pintada aqui no chão. Para deixar mais bonitinho, colocar uns negócios em volta. Mas a ideia vai ser mais ou menos essa. Agora a gente vai ter um bagulho para a gente processar os grãos que a gente tem e transformar em farinha, coisa que vale bem mais. Deixa eu ver qual que é a proporção dele aqui. No caso da aveia aqui, ele dá mais, né? Porque a farinha ela tem mais ou menos o mesmo valor do grão em si, né? Se a gente for ver aqui, ó. A aveia, o máximo que ela tá chegando é 620 por mil litros, né? E a farinha é 668 por mil litros, o máximo, né? Que chegou até agora. Então é mais ou menos a mesma coisa. Só que como vocês podem ver no caso da aveia aqui, ela aumenta, né? Cada 15 aveias vira 19 farinhas. E a farinha é um pouquinho mais cara que a aveia. Então a gente já tá multiplicando um pouco de dinheiro aqui se a gente deixar isso aqui processando, né? Então já é um bagulho, já é um negócio legal. A gente vai precisar também depois de um lugar para guardar as paradas e fazer Deixa eu até ativar aqui para mim não esquecer. Ativar as paradas. Olha que legal, ele ligou. Coisa linda. Pra gente ir guardando, fazer uma linha de produção mais legal, né? Depois da farinha, eu posso dar uma olhada também de comprar um lugar para fazer. Não sei, acho que eu não vou ter dinheiro agora. Mas depois a gente vê também um lugar para comprar e fazer pão e fazer outras paradas com farinha, porque o rolê para ganhar dinheiro é isso, velho. É pegar o bagulho e sair processando tudo, porque pelo menos nesse jogo vender direto não tá valendo a pena, tá ligado? É muito pouco dinheiro mesmo. A palha eu acho que vai virar mais dinheiro do que o grão bruto. Eu acho pouco, velho. Muito pouco. 35 mil para esse campo aqui, velho, é muita pouca coisa. Então a gente tem que pegar, né? Fazer o negócio um pouco mais inteligente, né? Investir um pouco no começo, mas no geral a gente vai transformar esse dinheiro em muita coisa. Apesar que é muito barato as produção, velho. Só essa multiplicação que eu vou fazer aqui transformando em farinha, velho, já praticamente vai pagar o bagulho. Tudo bem que tem a questão do tempo, mas eu acho que é melhor demorar mais para poder vender as coisas e vender por um valor bem mais alto. Certo? Então. Bom, eu acho que agora não tem muito mais o que a gente fazer para hoje, mas ainda são 2h23 aqui no jogo. Eu vou fazer o seguinte, cara. Eu acho que isso aqui já tá pronto para colher. Eu não sei se tem mais um estádio. Eu acho que na verdade tem mais um estádio. Estádio não. Estádio de futebol. Eu acho que tem que esperar mais um dia para ele ficar 100% aqui. Eu não lembro como é que funcionava. Então acho que eu vou fazer o seguinte, velho. Eu só vou encher minhas galinhas aqui que tá faltando pouca comida para elas. E eu acho que eu vou passar o dia. E daí amanhã já é dia de plantar. Eu tô querendo plantar agora. Ó, a gente tá em julho. Em agosto a gente já consegue plantar canola. Eu tô pensando em plantar canola, na verdade. Acho que eu vou plantar canola, porque se eu plantar canola em agosto, ela vai terminar em julho. Apesar de canola não tem palha. Eu acho que, na verdade, velho, seria melhor a gente esperar e plantar cevada. Esperar mais um dia e plantar cevada. Eu acho que vai ser a boa. Porque
Canola não. Primeiro que canola não vai dar palha pra gente. E eu acho que canola. Até. Na verdade, canola tem como processar ali, velho. Pera aí. É, tem como transformar em óleo. Óleo é bom também, velho. Óleo dá uma grana boa. Então, daria pra gente processar ali sim. Mas não tem a questão da palha. E eu tô pensando mais, na verdade, nas galinhas. Porque a gente precisa ficar comprando a comida das galinhas. Se a gente plantar cevada, dá pra gente deixar um pouco aqui. E estocar essas galinhas aqui. E não ficar gastando tanto dinheiro com isso. Eu acho que vai ser a calma, velho. Um dia a mais pra esperar pra gente economizar nas galinhas. Eu acho que vai ser a boa, velho. Eu vou fazer isso, então. Eu acho que eu vou mandar mais uma timelapse aí pra vocês, então. Vou dormir. Vou cortar essa grama amanhã e vou tentar completar o dia com cortando umas árvores, mais algumas coisas aí. Quem sabe até no fim a gente não consegue, com o dinheiro das árvores, se eu cortar bastante, quem sabe a gente não consegue comprar uma panificadora e já transformar direto a farinha em pão e já ficar milionário. Quem sabe? Bom, eu tinha falado que eu ia fazer passar o dia aqui, mas eu acho que tem umas coisinhas que dá pra fazer ainda. Eu coloquei um mod aqui de estocar os fardos. Eu acho que eu já vou usar ele aqui, colocar ele agora. Eu só não sei como que seria o melhor jeito de colocar nesse canto, que eu tô vendo que ele tem umas marcações aqui, então acho que teria que ficar tipo, mais ou menos nessa posição aqui. Aqui. Massa. Deixa eu aproveitar também e dar uma ajeitada nesse terreno aqui. Beleza, eu vou pegar o resto dos fardos ali do campo, então, e trazer pra cá. Mano, eu tinha colocado um mod que supostamente era pra deixar o jogo um pouco mais realista em questão da física, né? Ele muda muitas coisas de peso e centro de gravidade, os caralho. Mas pelo menos esse trator aqui, olha isso aqui, velho, quando eu piro. Ele tá bambo, velho, parece que ele tá. Tá ligado? Tipo. Ele tá meio que mais realista, realmente. Tipo, ele não tá cravado no chão. Ele tem uma física realmente, mas tá demais, velho. Tipo assim, eu não consigo fazer uma curva fechada 20 por hora. Tá ligado? Tipo, senão ele já cai. Já tá tombando. Eu acho que eu vou ter que tirar esse bagulho aqui, velho. Não ficou legal, não. Eu não sei se é conflito com o mod. Eu vou testar com outro trator depois. Do outro que eu tenho lá. Mas. É legal, tá ligado? Só que tá muito, muito exagerado isso aqui, velho. Eu não sei se tá realista. Acho que chegou a ficar fora da realidade já, de tão bambo que o trator tá. Como se o centro de gravidade dele tivesse em cima dele, tá ligado? E não no chão, nas rodas. Ele não tá cravado no chão, mas o bicho tá bambo. Aproveitar que não tem nada, dá pra mim passar aqui por cima na hora de manobrar, né? Top! Tá aí então, guardadinho. Esses outros eu vou deixar ali, acho que não vai durar muito tempo não. Assim que eu dormir, eu acho que já deve ter processado o suficiente. Mas agora a gente tem um lugar legal para estocar a palha, né? Por enquanto, como a gente tem um campo só, não ia fazer tanta diferença assim. Porque a gente não vai ficar com a palha por muito tempo. Mas no futuro provavelmente ia ficar chato, né? De trazer para cá. Só quero ver uma coisa, na real. Não é exatamente. Eu posso tirar do jeito que eu quiser aqui, ó. Até é quadrado. Mas não é bem o jeito que eu achei que seria, velho, na verdade. Eu achei que ia ter uma interface, tá ligado? É, ele não vira uma interface aqui. Então, no caso, eu vou precisar depois pegar a palha e colocar aqui, tá ligado? Pegar alguns e jogar aqui dentro. Não vai ter como realmente fazer o esquema que eu tinha pensado, sabe? De simplesmente deixar ele nesse esquema aqui, não é assim que funciona. Ele tem que colocar na mão mesmo, não tem como autodistribuir pra bioplanta. Mas tudo bem, porque vai estar aqui do lado, daí dá pra pegar o trator e só levar os fardos ali. Ou coloca uns 5, 6 lá dentro, que é o que cabe, deixa mais uns 5 lá do lado de fora, tá ligado? E daí é o suficiente pra processar durante o dia todo. Tá, deixa eu ver como é que ficou esse trator aqui, porque aquele lá era de mod. Talvez o problema seja. Ele ser de mod, tá ligado? É, ele tem um certo peso, ó. Mas não tá igual aquele lá, não. Aquele lá tá bem mais doido.
Ó, dá até pra dar uma girada, tá ligado? Faz sentido por causa do peso que ele tem na frente, né? Ó, deixa eu tirar o peso pra ver se ele fica certo. Ah. Não, velho, eu não vou conseguir jogar com isso aqui, cara. Vai ser eu cair o tempo todo, velho. O trator vai trombar o tempo todo. O jogo original mesmo, eu vou pegar com a mão mesmo, tá? Beleza? É problema de mod. O jogo original, ele não deixa o trator tombar no chão por si só, tá ligado? Tipo, se ele não tiver com nada. Esse aqui deixa, velho. Você pode consegue simplesmente capotar o trator. Ele fica mais realista, legal que ele dá pra ver, tipo, um jeito que ele dá umas mexidas na suspensão, tá ligado? Ele tende para alguns lados. Talvez no original mesmo, né? Porque, tipo, esse trator é do jogo mesmo, se eu não me engano. Eu acho. Talvez esteja condizente com a vida real, tá ligado? Se você fazer umas turbonas fechadas assim com um trator que é pesadão, umas 30 por hora, pode ser que ele tende a tombar, né? Mas eu acho que eu prefiro tirar. Eu prefiro tirar pelo menos essa parte do peso. Tem uns outros. É um conjunto de alguns mods que mexem algumas coisas, tanto o trator quanto a física de algumas paradas, tipo. Deixa a tração dos pneus mais realista, dependendo do tamanho do pneu, do peso dele, da largura, em que terreno ele está sendo usado, e um monte de parada de mais realista para as ferramentas e para as paradas. Talvez eu deixe isso, eu vou fazer alguns testes. Mas esse aqui que aumenta a física do trator, que mexe com o centro de gravidade dele, os caras, eu acho que isso aqui vai ser muita dor de cabeça para mim. Bom, estamos aqui então em mais um dia. Eu tava vendo que esse moinho aqui encheu, cara. Eu preciso ficar spawnando. A capacidade dele é muito pequena. Praticamente é um pallet só que dá dentro dele, né? Essa desvantagem de ter essas coisas pequenas. E fica um pallet só aqui, né? Então eu preciso ficar spawnando toda vez que tiver acabar o estoque aqui, tá ligado? E tem bastante coisa. Então, o que que eu tô pensando na real? Eu coloquei aqueles mods que eu tinha conversado com vocês sobre. Que são para centralizar um pouco mais as produções, né? E isso é algo que eu tava querendo muito colocar, porque eu sinto uma coisa nesse jogo, que se a gente for começar a fazer produção demais e não usar nada para transportar isso para lá e para cá, né? Tipo, não centralizar as coisas. Basicamente, o jogo vai chegar num ponto em que eu vou só ficar andando para lá e para cá, levando pallet para lá e para cá. Eu já vi algumas gameplays meio late game da galera que faz muita produção e não quer usar, tipo, transporte automático ou não querer lugar para estocar, porque o estoque de saída das produções é muito pequeno, tipo, em um dia já enche tudo. Então, mesmo que você coloque, tipo, para distribuir automático, até para vender, ela ia lotar muito rápido, né? Deixa eu ir colocando aqui, daí eu vou pintando enquanto eu converso. Vou colocar esse estoquezinho aqui, 5 mil só, ele é um estoque simples e pequeno, né? Só para quebrar um galho por enquanto. Não quero também abusar demais da. E pegar um grande logo de cara, né? Mas enfim, caso eu não utilize, né, esses rolês todos, eu acho que ia realmente ficar complicado, velho. No futuro ia ser um bagulho que ia chegar num ponto em que ia ser difícil de jogar, tá ligado? Ia ficar mais. A gente ia acabar ficando transportando pallet para lá e para cá. E eu quero fazer um pouco de tudo nessa série, então a gente precisa tentar facilitar ao máximo para não ter muito trabalho logo de cara, assim, de ficar fazendo a mesma coisa repetitivo. O máximo que a gente conseguir automatizar
e facilitar aqui, eu acho que eu vou considerar. Beleza, eu não vou enfeitar muito essa parte aqui, até porque eu pretendo colocar mais coisas aqui, então eu não sei como que vai ficar o final, né? A parte final disso aqui. Então eu não vou colocar cerca e mais essas paradas, porque pode ser que eu precise tirá-las do caminho mais tarde. Bom, beleza, o pallet foi parar ali. Eu não sei exatamente como que eu tiro depois. Ele tá falando que tem aqui farinha. Não tô achando uma interface para mim poder spawnar ela. Eu não entendi como funciona. Meu Deus, perdi o pallet. A casinha comeu ele. Nunca mais vou ganhar de volta. Pô, na real, não era nem bem isso que eu queria, na verdade, né? Eu queria que tivesse um como eu colocar para distribuir aqui direto, velho. Eu não sei se eu vim aqui colocar para distribuindo. Se ele vai conseguir colocar direto ali. Eu tô achando que não. Mas quem sabe, né? E eu ainda não descobri como que eu spawno um pallet aqui. Eu descobri como é que funciona essa warehouse, tá ligado? Ela é interessante, não é bem o que eu tinha pensado, velho. A gente tem esses dois tipos aqui de transporte, né? Que é um pequenininho e um grande. O que ela faz é basicamente facilitar o transporte dos pallets. Quando eu coloco ele aqui dentro, meio que ele destransforma em pallet e transforma em produto só, tá ligado? Tipo, e isso aqui eu só consigo colocar um tipo de produto. Como eu coloquei farinha, eu não posso colocar mais nada além disso, entendeu? Então, para mim estocar vários tipos de pallets diferentes, eu precisaria de vários desses. Então, o que acontece é que agora isso aqui tá como farinha, e eu tenho 5 mil litros de farinha aqui no caso. Se eu quiser transportar isso, eu preciso pegar esse equipamento aqui, né? Ou esse aqui, que consegue 15 mil litros, né? Ou esse aqui, e parece que tinha um outro, mas eu não tô vendo ele aqui. Parecia que tinha um. Falava que o mod tinha um outro mais roubadão. Talvez ele tenha que ativar, mas eu. Não, é só esses dois mesmo, é verdade, tô confundindo. Mas vocês entenderam, tem esses dois aqui, esse aqui é para caminhão, esse aqui dá para levar com qualquer coisa que tenha um negócio para atrelado. E é só eu vir aqui, ele vai encher automaticamente, só que não vai ter nada visual nos pallets em si, né? Então é mais ou menos assim que funciona. Eu achei interessante, não vai ficar com um monte, não preciso deixar os pallets todos jogados no chão. E depois fica mais fácil para carregar. Eu não sei qual a opinião de vocês em relação a isso, não sei se vocês acham isso. Mas eu acho que eu vou ir usando por enquanto, né? Como eu disse para vocês, é legal facilitar um pouco o transporte dos pallets e estoque, essas paradas, porque pode ser que a gente chegue num ponto em que a série vai acabar ficando só isso e a gente não vai dar conta, né? Porque pallet é um negócio que teoricamente não dá para fazer um trabalhador fazer pra gente, né? Até dá, né, para você colocar ele para vender automaticamente, né, distribuir automaticamente, mas o problema de fazer isso tudo automático, nossa, por que tá dando umas engasgadas? O problema de fazer isso tudo automático é que ele vai ficar vendendo o tempo todo, né? Ele não vai esperar o preço ficar bom para realmente vender. Então, isso é um pouco ruim. Eu prefiro vender quando o preço realmente estiver bom, porque a diferença de dinheiro que a gente ganha é absurdamente grande. Então, achei interessante. Não tira totalmente o nosso trabalho de transportar um pouco os pallets, né? Eu vou ter que descarregar e colocar ali de vez em quando, mas eu acho que vai facilitar bastante. Cara, eu não sei por que meu jogo tá lagando tanto nessa parte aqui em específico. O jogo atualizou hoje. Ele não tava dando essas engasgadas antes. Mas eu vou dar uma cortada nessa grama rapidão aqui. Já tá pronta para cortar. Eu acho que é o que dá para fazer hoje. E daí depois amanhã a gente vai plantar aquele campo grande ali. Bom, aparentemente meu tratorzinho tá morrendo. Porque ele tá com a durabilidade dele muito baixa. E é uma boa oportunidade para comprar um bagulho que eu queria há um tempo aqui, velho. Que era comprar isso aqui, ó. É uma mini oficinazinha. Eu não sei se dá pra cuidar de todos os tratores aqui, tá ligado? Porque ela é meio pequenininha. Mas, ó, pelo menos os menores eu acho que dá. Pensei em colocar ela bem pra cá, assim. Aqui é um bom lugar pra gente poder tratar do trator. Beleza, vamos lá levar ele para consertar.
desligar aqui, né? Fazer aquela manutenção. Ele é legalzinho como fica aqui. É baratinho consertar esse trator. Principalmente nessa parte aqui. Beleza, agora ele já deve estar mais potente. É, bom, eu vou aproveitar. Eu quero discutir algumas coisas. Eu tô tendo alguns problemas de travamento aqui no meu jogo. Ele tá perdendo FPS do nada, caindo assim, sem motivo nenhum. E depois ele meio que volta e certo, dependendo para onde eu olho, dá umas engasgadas. Agora eu tô com muita dúvida em relação ao que pode ser tudo isso, tá ligado? Porque eu instalei alguns mods novos e nesse meio tempo o jogo também atualizou, tá ligado? Então, meio que eu não sei. Força, tratorzinho. Ué, que porra. Ué, eu não consertei ele, não? Não era só o trator que tava quebrado, pelo visto? As maquininhas também tava. Agora eu não sei se é a máquina que tá quebrada que tá fazendo isso. Mudança aqui 75%. Eu acho que esse bagulho da frente aqui que tá meio zoado. Vou dar uma consertada nele. Vou levar lá tudo isso, daí eu já conserto. Mas bom, como eu tava dizendo, tá meio estranho. Como vocês devem reparar que tá dando umas engasgadas. Eu não sei o que é. Eu coloquei esse mod de fumaça. Dá pra ver que a fumaça do trator ela é meio diferenciada. Eu achei ele legalzinho porque ele meio que aumenta a quantidade de fumaça e a velocidade que ela sai. Dependendo da força que o motor do trator tá fazendo, tá ligado? Eu não sei se eu preciso necessariamente chegar tão perto assim pra poder. É, beleza. Tá, a condição disso aqui tava ridícula. Isso aqui. Deixa eu aproveitar que eu tô aqui e consertar. Deixa eu ver se isso resolve ou se os mods que eu coloquei estão fazendo com que a força do meu trator não tanque. Então, eu tô com essa dúvida cruel aí de não sei exatamente o que que tá causando essas travadas, não tava assim antes. Pode ser mod que eu coloquei, pode ser atualização que acabou de ter no jogo. Então eu vou ter que fazer alguns testes aí. É meio estranho, velho. É foda quando isso acontece. Quando você faz um monte de mudança e alguma coisa dá errado, tá ligado? Depois você tem que ir um por um investigando. Mas aparentemente eu tô com medo de ser o jogo, porque o jogo teve umas mudanças meio brutas dos gráficos mesmo, né? Tem umas opções novas lá, uns bagulho da AMD e os caralho. Realmente eu acho que não era o bagulho aqui não, velho. Era os mods que eu coloquei mesmo que tá fazendo isso aqui. Bom, eu vou ter que sair mesmo para arrumar isso. Talvez eu até tire esses mods aqui, nem sei se os trator. Apesar de que agora tá indo embora, sei lá o que aconteceu. Enfim, teve umas mudanças meio doidas lá, saiu com umas opções novas. Agora aparentemente nem precisa reiniciar mais o jogo para mudar as opções. Próximo passo agora é finalmente poder trocar os gráficos do jogo sem precisar sair do mapa, tá ligado? E ir pro menu. Mas já melhorou bastante. Parabéns aí, a empresinha do Farm Simulator. Aos pouquinhos tá chegando lá. Essa engine doida deles aí. Bom, enfim, eu vou ver o que eu consigo fazer aqui. Tá tudo meio estranho, tá tudo meio bugado. Às vezes laga, às vezes não laga. E tá uma doideira, velho. Bom, eu desliguei o jogo, liguei de novo e eu tirei o mod da. Tanto o mod de física das rodas aqui, que desde o primeiro já tava tudo estranho. Daí esse aqui. Ele faz mais sentido porque ele meio que calcula o tamanho do pneu, essas paradas que eu já expliquei. O problema é que daí ele vai meio que inutilizar metade das ferramentas que a gente tem, porque a gente comprou o trator considerando o modo antigo e eu não vou ter dinheiro para refazer, então tinha que ter começado já com ele. Então eu tirei ele também, e o das partículas, e aparentemente tudo voltou ao normal. Provavelmente era da partícula, tenho quase certeza que era. Partícula em jogo é um negócio que sempre buga, velho. Mod essas paradas, não sei porquê, velho. Partícula é um bagulho estranho. Mas, bom, funcionou. Nem sei porque que eu tô colocando isso em vídeo. Mas é isso aí, velho. Deu tudo certo. Tamo bem aí. Voltamos ao normal.
Terminei de fazer as tarefas de hoje. Acho que não tem mais muito o que fazer. Como eu disse, amanhã que eu vou plantar o trigo, né? Ou a cevada, não lembro qual que eu tinha falado, depois eu vejo certinho. Mas é isso, trigo ou cevada, é só em setembro que a gente consegue começar a plantar. Então vai ser amanhã mesmo. Bom, a gente tá com 51 mil aqui e eu já quero começar a tratar um pouco essa farinha. Eu tô dando uma olhada aqui e não é tão caro assim a padaria. O panificador aqui custa só 50. Eu não tenho nenhuma de mod, vai ter que ser a original do jogo mesmo. Mas tá aqui a panificadora. Isso vai ser legal porque vai multiplicar ainda mais o nosso dinheiro. Só preciso conseguir colocar. Eu tava pensando, eu acho que eu vou colocar ela bem aqui, cara. Tipo, de um jeito que faça sentido. Como se ela tivesse meio que virada pra estrada, tá ligado? Pra vender as paradas. Ali, aqui não ia fazer sentido, porque ela ia estar, tipo, na minha fazenda. Aqui já faz um pouco mais sentido na minha cabeça. É meio que uma extensão da estrada e tal. Até pensei em colocar em outro lugar, mas eu acho que longe não vai ficar muito legal, tá ligado? Então, acho que a melhor opção nossa seria mais ou menos por aqui mesmo. Bom, beleza. Tá aí a nossa panificadora. Eu já vou até colocar esse bagulho aqui. Eu tentei deixar um pouco mais bonitinho, porque eu acho que atrás aqui não vai ter nada mesmo. Então até coloquei uma cerquinha. Ficou bem legal até. Vai ser legal começar a decorar agora. Deixar o mapa cada vez mais bonito. Já vamos trazer pra cá aqui então. Acho que aqui a parte de trás é a saída, na verdade, né? E a gente coloca a nossa farinha. Bom, beleza. Qual que é o plano, então? Eu preciso comprar aquele trailer depois. Eu preciso, acho que, de 5 mil. Eu não vou ter agora. Para mim poder tirar a farinha daqui, eu pretendo colocar o pão aqui, na verdade. Então, esse aqui vai ser o nosso estoque do pão. Assim que aqui tiver completo, a gente já pega aqui e traz aqui para o estoque, né? Então a gente vai guardar a produção desse lugar aqui dentro para guardar até a época boa de vender, né? Porque geralmente é em um mês só do ano que é a época boa para vender. Então provavelmente vai lotar o estoque aqui, não vai dar para deixar aqui fora, né? Realmente até a hora boa de vender. Então o plano é ir descarregando aqui no nosso estoquezinho. Assim que tiver no momento bom para vender, o preço estiver bem alto, a gente vai e vende tudo. Igual a gente está fazendo com todas as produções nossas aqui que tem valor no mercado, né? Fora algumas coisas em específico, tipo a silagem, que como a gente tem a planta, não precisa vender, né, no mercado. Então o preço não flutua, a gente meio que sempre produz a mesma quantidade. Bom, deixa eu dar uma olhada aqui na frequência dos materiais aqui. Já vou até colocar aqui o pão para mudar para spawning, porque daí ele guarda um pouco na parte de fora também, né? Daí não fica esse valor pequeno de 7 mil litros só aqui. Bom, mas aparentemente eu tenho que ativar também, né? Ativar o pão. Beleza. Aparentemente, então, o pão ele é duas farinhas por pão. Então ele não multiplica, né? Ele vai usando, mas o pão tem um valor muito mais alto, é mais que o dobro, eu acho, que o valor da farinha. E a farinha já multiplica em relação à aveia, né? Então já aumenta o valor e multiplica. Então, sei lá, eu não fiz as matemáticas, mas eu tenho certeza que o valor, fazendo esse processo aqui, o valor da aveia deve passar de 200% de valor fazendo esse processo. Talvez beirando 300%, tipo, 3 vezes o valor inicial da aveia. Até transformando ele em pão, fica um valor bem mais alto. Que no caso seria o plano, né? A gente gastou uma grana boa nessa parte aqui agora, né? Todo o dinheiro que a gente foi conseguindo ali da silagem já foi totalmente gasto nessa parte aqui. Mas eu acho que isso aqui vai se pagar bem rápido. Provavelmente um ciclo ou dois
de colheita passando tudo por aqui, já vai pagar tudo isso aqui e vai começar a fazer a gente lucrar bem mais. Preciso fazer as contas certinhas para ver, mas tá ficando interessante, velho. A gente já tá começando a ter umas produção, uns bagulho aí, já tá começando a deixar o negócio cada vez mais da hora. Mas, bom, eu vou deixando esse episódio, então, por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. No próximo episódio, então, a gente vai continuar nesse campo aqui, né? Eu vou passar o dia, a gente já continua no dia de amanhã. E daí é só cuidar desse campo aqui, a gente já vai plantar o trigo, né? Certo, então? Eu espero que vocês tenham gostado mais desse episódio. E nos vemos, então, no próximo episódio. Falou!